Para começar o programa de hoje, preparamos um exemplo de história de criação e dedicação à raça. O José Silvestre, do Aras Marimbá, cria o Machador há 45 anos e é um apaixonado pelos cavalos. Empenhou como diretor financeiro da BCCMM e foi a estrela do vídeo comemorativo aos 70 anos da entidade. Vamos ver essa história? Hoje nós vamos contar a história de um criador que há 45 anos vem selecionando a boa marcha e a boa genética do Manga Larga Machador. E, além disso, é memória viva destes 70 anos de ABCCMM. Seu José Silvestre, tudo bem? Tudo bom. Mas antes, vamos conhecer um pouco mais da trajetória desse criador. Entre os anos de 2005 a 2008, foi o diretor financeiro da associação. Com Eduardo Simões na presidência, a principal meta da gestão foi resgatar a saúde financeira da entidade. Balancetes passaram a ser publicados mensalmente e novas tecnologias e equipamentos para o setor de informática foram adotados. Ainda nesse período, a ABCCMM conquistou o direito de utilizar a letra M na ferradura, marca registrada da raça. De 2005 a 2008, a raça possuía, em média, 4.500 associados. Sem dúvida, você administrar uma associação de poucos sócios, poucos animais, era bem fácil. Hoje é muito difícil, porque é o Brasil inteiro criando Manga Larga Machador. Nós pegamos uma associação com pouco recurso que tinha e tinha autonomia do presidente, Eduardo Simões, e nós então procuramos na gestão nossa fazer, administrar como se fosse um próprio negócio nosso particular. E procuramos economizar e saímos de lá, deixamos os cofres bem abastecidos de dinheiro e fizemos bastante coisa, melhoria na associação. José Silvestre, sempre muito assíduo em exposições e leilões da raça. E eu acompanhava essas exposições, leilões, e passei a gostar do Manga Larga Machador. Então comecei a adquirir matrizes, depois adquiri garanhões e formando o plantel. Natural de Conselheiro Lafaiete, o proprietário do Aras Marimbá começou a criar no ano de 1974. No início, foram muitas trocas de experiências e idas a estados do Sudeste e Nordeste. Eu procurei amigos que conhecia muito da raça para me ajudar e orientar. E nós viajamos para esse Brasil lá fora tudo, atrás de boas matrizes, bons animais. E, inclusive, o diretor financeiro Adolfo Gel, eu viajei muito com ele, procurando os animais para comprar. Logo, a compra dos primeiros machadores. Nós adquirimos o primeiro aqui, foi o Navegante HB, filho do Herdade Cadillac, que era o cavalo mais famoso na época. Estivemos com ele aqui bem tempo, Navegante. Foi campeão estadual, nem em Varginha comigo, na Gameleira, em Itabira. Com o passar do tempo, um outro olhar foi dado à tropa. Teve início com a ideia de ir a São Paulo, até o Aras Café, e comprar um filho de palhaço de Ituverava. Nós adquirimos o Hélio Café da Nova, e chegou aqui, nós começamos a tratar dele bastante leite de búfalo, né? Uma meia dúzia de ovos por dia. Hélio Café da Nova, pampa de castanho, que possui 1.970 filhos registrados. No currículo, 181 premiações. É um cavalo que foi um gigante na produção. Pergunto qual a exposição teria marcado a sua vida. Sem dúvida. A exposição que o Hélio foi campeão, nosso cavalo, foi marcante para nós, foi uma festa bonita. Saímos felizes da exposição. Como criação é desafio diário, a busca por bons acasalamentos é eterna. Agora acabei de adquirir um potro filho do Tridas Zezica,
para modificar o sangue um pouco do elo, entendeu? Estou começando a usar agora o potro. Você insistir num sangue só, não dá. São José, quantos hectares tem o Aras Marimbau? 205. 205 hectares, formado em pastagem, quase toda em braquiária. Para os cavalos eu fiz vários piquetes, porque cavalo não come braquiária. E tem as capineiras, que são grandes. É época da seca agora, eu tenho que tratar no coxo. Então toda a produção aqui de alimentação é produzida aqui no Aras? Perfeito. Para os animais? Fora a ração granulada que eu compro. Fora. Fora isso, tudo aqui? É aqui. E hoje o plantel do senhor é formado por quantos marchadores? Hoje nós temos 85 animais, entre os novos e velhos. E 4 garanhões. O Aras hoje conta com 40 baias. Próximo às acomodações dos marchadores, a Sala das Memórias. Essa daqui, então, é a Sala das Histórias, né? Aqui tem muitos troféus, não é? Tem muitos troféus. Desde quando nós começamos a participar de exposições e ganhamos a premiações, está todos aqui. O lado bom da criação vem agora. Vamos conhecer um pouco mais da tropa Marimbá. Axé Marimbá, filho do Elo, Café da Nova, com Bonanza D2. É nosso carro-chefe aqui, Garanhão. Quem chega é Guga Marimbá, filho de Axé Marimbá com Iguana do Minato, que logo se apresentará em pista. O próximo foi Gaiato Marimbá, um pampa de castanho de 5 anos de idade. É um cavalo que promete, então, para muito, as pistas. Muito bonito, promete muito. Bom de aprumo, ela é muito bonita. Já tem filho dele. Em seguida, foi a vez de Lugano. Vai ser, o futuro Garanhão, hein? Ele é um potro novo, nós estamos treinando agora. E qual que é a idade dele? 2 anos e meio. E ele vem para... Para dar um choque de sangue na tropa. As potras do criatório estavam por aqui. Não poderíamos deixar de registrar essa imagem nesse finalzinho de tarde. Se o cavalo não for bonito e machador, não tem valor. Não ganha em pista, exposição. Você tem que procurar a morfologia e o andamento para ter um bom cavalo. Eu vou parar de criar quando morrer. Aí, se tiver seguimento dos meus filhos, parou tudo. Enquanto eu estiver vivo, vou criando. Se eu puder andar, puder ver os animais, estão criando. Vamos parar.